Aí galera do Brasil Fish, hoje tá eu e o Alexandre Xandinho, né? Nós tá aqui no Lago Verde e hoje nós vai fazer uma pescaria e tentar fazer uma pescaria só de superfície pra mostrar pra vocês o resultado, o que que vai dar aí hoje. A gente trouxe pão, geleia, pulmão. Trouxe uma ração ali também, mas a ração é só se jogar pra cevar e pescar na geleia, curtinho, pra vocês comer. Beleza? Nós vamos mostrar pra vocês o que que nós faz. Chama! É nóis! Aqui galera, você veio no pão ali, vou jogar um biscoitinho, um pedacinho de biscoito aqui. Vamos ver o que que vai dar. O peixe tá comendo aqui pertinho. Pão, tá desfazendo o pão. Deixando pra lá, concentrar. Pescando um pedacinho de pulmão. E uma ceva ali de pão de queijo. Mas tá devagar. Subindo pouco, galera. Aí, galera. Primeirinho do dia. Sai com o Xandinho. Tá aqui, engatado. Olha lá, bateu na minha e pegou sozinho. Oh, escapou. tô com a vara na mão, ele já tem meia hora, não bate. Hora que sorta, bate. E é uns verdão que tá comendo bonito. O Xandinho já tá aqui. Eu vou pegar, arrumar o pulsar aqui enquanto ele traz o dele. Peixinho do Xandes tá aqui. Mãozinho tá aqui, ó. Tá doido. Biscoitos e pão. Obrigado do Xandinho. Faz o peixe, ó. É. E aí, Xandinho? Fui, o meu bateu ali, fui socorrer. Ó. O mãozinho, galera. Peixinho do Xandinho dá 20 quilos quase. Com a cara meio deformada, coitado. Vou mostrar aqui. Aqui. Oi. Peixinho do Alexandre. Vai quase 20 quilos. Aí, ó. Gordinho, rapaz, ó. Só que tem a cara meio amassada aqui, ó. Mas o bicho tá bonito. Pra soltar ele? Soltar o danado lá. Você tá doido? Ó, o bicho aí. Engatou. É, treina a superfície que não quer, não. Tá ventando demais. Sol tampa e come um pouquinho, aí quando ele regala, aí tinha um restinho de figa aqui que eu tinha trazido, teve que jogar um figuinho ali, né? E eu acho que vem um verdão aí. Será? Porque é, pelo jeito das corridas aqui. O freio tá no 12. Ó, não, chama. Hoje tá ventando, hein? Tá aí, ó. Chama no vento. Por isso que eu acho que é verde. Ai, pô, deixa até ele zerar. Vai cansar. Vai. Cansou, rapaz. Olha lá. É. É. Deu ruim. Tô pertinho. Ai, cortou? Não, escapou? Escapou mesmo. É. Aí. Ô, gente, tem base não. Então vamos pro próximo. É, galera, acabando de perder aqui, jogando. Acertou outro. Parece que é bom. Agora eu vou dar uma forçadinha. Porque lá eu deixei fazer o que eu queria. E foi embora. Esse aqui vai. Vai ser mais. Segura aqui. A vara virou. Olha lá. Nossa, isso é verde, certeza. Essa pescaria aqui. O dia que tá bom, acerta os verdes bonitos demais. Verde. Engatei um aqui. E o Thiago. Lesão, o Alexandre tá aqui. Nossa, verdão bonito, hein? Olha, olha. Coloração. Ó, bofinho, é. Fígado.
E Verdão. Chama. Peixe brigador é isso. E a minha tá lá, ó. Agora vem, gente. Agora tem que vir, gente. E não para. Vai pra trás. E não para, não, ué. De brigar, não, ué. Aqui, ué. Você tá louco. Não para, não, ué. Tô falando pra você aqui. Vai arrebentar. Ah. É na 40 isso aí? É. Nossa, você tem que ter, já tinha arrebentar, pai. Nossa, ferrada. Ai. Aí. Ó. Sem fisga. Figuinho, papai. A grossura. Ó. Teste rachada. Sem grosso, hein? Peixão bonito, hein, velho? Você tá louco aí? Seus 17, 18 quilos. É uns 18 quilos. Tá gordo, né? Tá bonito. Nossa senhora. Sai bonito, bebê. Vai. Chama. Olha lá, ó. O dublê. O peixe tava aqui. Foi forçar. Olha lá. Arrebentou. Busca demais, Xandinho. Aí galera, na superfície, igual nós falamos, não quer, né? Que tá ventando demais. Aí eu parti pro figuinho, não teve jeito. Só que eu trouxe pouco. Aí quase tô nem cevando aí a escadinha. Fenomenal. Perdi um verdão e acertei esse aí que eu acabou de mostrar. Vamos em busca demais. Hoje está aqui comendo aqui. Não acerta mais. Nossa, foi pra lá de novo, galera. E eu acho que é outro verde. Que tá brigando aqui na naipeira. Nossa senhora. É outro verde? Acho que é. O rabo ali, lá, só vê a boinha. E o bicho quer ir pra trás, né? Tá aqui, rapaz. Morta aqui, rapaz. Lá, a boinha parece só ver o rebojo. Foi aqui. Você tá louco. Amanhã o braço não perece, não. Fica forçando esses peixes aqui. Aí. O que, que é de novo, galera? Olha aí, que nave. Ó. Errada. Cansou, bichinho. Nossa senhora, mas tá me dando um ataque aqui, nessa graminha aqui, ó. Mais claro, lá tá escuro. Aí, galera. Nossa, ferrada. Troquei o anzol, que aquele outro era sem fisga. Esse aqui é fisga, mas tá amassada. Ele é melhor. Ó, mais um verde. Você tá doido. Uma grossura. Só das testas rachadas. Chama, Brasilão na parada. Mais um, Xandinho. E aí, Xandinho, o que você fez? Ai. Errou um aqui no figuinho, meia água. Foi pro figuinho também, né? Ventando demais, né, Xandinho? Tava tentando no box ali na superfície, no pulmão, mas tive que ir pro figo. Tá ventando demais, aí, galera. Acertou aí no figuinho, com certeza, tá aqui, mais outro verdão. O bicho saiu louco. Foi? Daquele naipe de verde. Andando na boca, o pau torando e vai. A bolinha tá aí. Aí galera, Xandinho tá aqui na briga lá, que é? É mais outro Hulk. Vixe, Xandinho. É um verdinho, olha lá. É mais um verdinho, olha lá. Vai ser bonito pra lá, senhor. Vem cá, senhor. Vem cá, danado. Lá, Xandinho tirou lá, anzolão. O bicho tá pescando com 6/0. Ali é o verdinho do Xande. Só o ouro, Xandinho. Bora, bora. Batendo demais. É o peixinho. Quis nem pegar aí no colo, porque o bicho tá batendo demais. Não sei se ele tá batendo. Bora em busca demais, Xandinho. Bora, chama. E o Brasiel pegou outro. Agora não é verdão, não. Cinzentona. 32 quilos, hein? Olha lá. Podia, hein, Brasiel?
Ó, chama. Ó, fui falar que ela não tem a força do verde, ela pelou. Uma ferrada, velho. Você tá doendo. Ó, bom, hein? Ai, gordão, hein? Ai, ai, ai. Epa! Aonde? Ai! Canela, rapaz! Pera aí, meu, nós só estamos vendo. Mostra o seu. Deixa nem mostrar, bebê. Vamos! Nossa senhora! É Brasiel na parada, meu amigo. Boa. Top, ó, o peixe. Corta ela aí. É o peixe do cara ali. Aqui. Mais um, baleia. Mais uma boa aí. E aí, Xande? A bucha Dodô aqui, ó. Aí, ó, no mute aí, ó. Dor no braço, amanhã você vai ver. Esqueminha do Brasil aqui tá moendo. Figuinho. Boinha número um. Chicotinho do tamanho da vara. Você tá doido. Chicote tá estralando. 3 metros aqui do barranco do máximo. 3, 4 metros. O bicho tá aqui já. E o Digo, nós não traz essa isca, né? Trouxe só um pouquinho, trouxe porque tinha um resto de pulmão, do figo, tinha um resto de figo junto com o pulmão. Trouxe mais só pulmão para pescar de superfície. Trem tá ventando aqui, é naipeira. Hoje a pesca veio combinada para ser só superfície, né? Mas tá ventando demais. Aí tem que ser assim, né? Agora nós vai passar para superfície aqui. Que tardezinha, né? Ei, mas tem que forçar, né, Alexandre? Aí. Não rebenta, nossa. Falou que não rebentava. Lá. Viu o Carp 50. Era um verdão aqui. Que rebenta. O verdão. Ah, vi ele, um verdão, uns 15 quilos. Tá doido. Tá achando que não rebenta. Tá achando que o bicho não é bruto, né? Ó. Oh. Esse aqui é mais pequenininho. Não é verde. Mas ele continua sendo bravo. Olha. Tá lá do Alexandre. E era pequenininho, dava uns 6 quilos. Vi ele. Não, escapou. Achei que tinha rebentado. Então bora pro próximo. Ai, ah, aqui, vai não falar que depois é história do pescador. Ó, ó. Pra não falar que é história de pescador. Veio até escama. Chama. 4:30. Então já é hora de ir pra superfície, né? O Xandinho já acertou o primeiro na superfície aqui, é peixão. Ô, papai. Peixão, traz pra cá. Você tá doido. Olha o tamanho da nave. Fui correr lá e pegar a balança e o tapetinho. Chama. Que esse vai beirar 30. Também. 26 quilos, gente. Então, vai dar mais ou menos isso mesmo. 26, 27. Pode ir. Vinte e sete quilos de Xandinho bateria. De Xandinho bateria. A grossura do bicho. Boa, Xandinho. Fica virado pra cá, ó. Cabeçol. Então, pera aí. Fica. Nossa, anda aqui mesmo, tia. Essa minha é mole, hein? Pra ficar mais bonito, moço. Só tá pra aqui pra cá, ó. Não, tá bom. Tira uma foto aí. Vou tirar um print daqui, tirar a foto. Olha o tamanho. Você tá doido. Olha esse aqui. Aí. Chama. Esse peixe pesado. Solta o bicho, Xande. Vai. Aí. Grossura. Só ouro, hein? Primeira ida pra superfície. Já deu panelona. Vai com Deus, meu filho. Boa, hein? Teve bom, Xandinho. Sarvou o dia já.
chama, papai. E o bonézão dá sorte, hein? É isso aí, né? Brasil chama. Fish na parada. Fala, é Brasil Fish na parada. É Brasil na parada. E aí, Xandinho, pegou outro? Tamo aí, engatamento aí, ó. Mãozinho. O mãozinho. Chama, papai. Traz o bicho. Vai, põe aí. Aí você tem que trazer. Não, eu tô tentando aqui, Aí, ó. Aí, ó. Gordinho do Xande. A faixa de seus 22, 23 quilos. Só o ouro. Chama, bom, hein? Chama. Os perfis deu o resultado. Ah, cansou? Você tá doido. E aí, galera, Xandinho acertou mais um. Cabutai. Peixinho. Peixinho bom. Vou pegar aqui o tuçá. Nossa senhora. Pulmãozinho tá moendo. E aí, galera, já até saiu. O anzol ficou dentro do pulsar ali. Mais um peixinho, Xandinho. E é isso? Só o ouro. Tem que passar pra superfície aqui, só deu Xandinho. Eu ferrei dois, só hora que ferra, escapole. Olha aqui. Olha lá. Vai, barro. Sujou ele tudinho. Olha que ferra. Briga um pouquinho, escapole. Briga um pouquinho, escapole. Você tá doido, minha isca tá lá. Só pega um aqui, agora. Vou mostrar pra vocês. Vai vir filmar, não. Vai vir chama. Filmar, não. Olha lá, o galo do bicho. Ó. Oh. Aí, como é que é fácil passar o saco quando o cara é a cara do peixe? Ó. Oh. Galudo, galera. Mais um aí na faixinha de 20. Hoje o trem tá bom. Tem a carinha torta também, que ele é mais branquiçado e esse é preto. Nossa, pesadinho. É bom, top. Tá gordo. Tá muito. Aí, gordura do bicho. Chama. Aonde? Lá verde, papai. Xandinho pegou mais um. Tá quase na hora de ir embora. Vou passar o pulsar no danado aqui. Tomãozinho. Aí, Alexandre, mais um peixinho. Tá, o bichinho tá, ouro. Bichinho tá bravo, viu, velho? Louco pra voltar. É isso aí, ó. Tá na hora de ir embora, talvez esse aí vai ser o último do dia. Bora ver se nós pega mais um. Se não pegar, vai ser esse aí. Olha o peixe, graças a Deus, peixe. Bora ver se pega mais um. É, galera, e o peixe do Xande aquela hora foi o último do dia. O homem põe eu tão doido da cabeça que nem o vídeo nós não finalizou. Tô finalizando agora. Me chama! Vocês não esquecem de deixar o like, se inscrever no canal, comentar muito aí. Tamo junto, é nóis. Pescaria top hoje, né, Xandinho? Só o ouro, cachorro. Bora, bora. Tamo indo embora já. Chama.